Neto, choquei do TBT. Hoje eu vou chegar chegando, melhor ir se preparando. Fala pro dono do bar, que é pra ele não atrasar. Som de buzina, carro com piscina. Certeza que hoje tem, ninguém é de ninguém. O mundo gira, depois da tequila. Para o som do Gadaé, hoje eu vou botar descer. Eu já tô vendo várias novinhas. Eu já tô vendo várias novinhas descendo e vai descendo e vai descendo. Vai descendo e vai descendo. Eu já tô vendo. Oi. Eu já tô vendo. E vai descendo e vai descendo. E vai descendo e vai descendo. Chama! Você quer emagrecer? InShape.car. Emagreça com saúde.